Obrigado, que eu assim aproveito e complemento a resposta que eu dei há pouco. Para nós termos noção, o mecanismo, na prática, talvez funcione como uma lógica de seguro, na medida em que estabelece um preço máximo que vigora durante um período. Nós, para termos uma noção, o valor médio que nós tivemos de gás relativamente, preço do gás relativamente ao mês de maio foi 85 euros. Em abril foi 95 euros. Em março foi 138 euros. Em fevereiro foram 86 euros. Em janeiro, 86 euros. E aquilo que nós pretendemos é, durante o período que vigora o mecanismo, nós termos, para efeitos da marcação do preço da eletricidade, que o valor médio seja de 50 euros. Isto quer dizer o quê? Só para ter uma noção, desde o início do ano, o gás marcou o preço de eletricidade em cerca de 88% das horas. Isto significa que o mercado de eletricidade tem, obviamente, uma extraordinária relação com o mercado do gás. E a fixação do máximo no mercado do gás permite-nos fixar um máximo no mercado de eletricidade. O objetivo do mecanismo é limitar os preços e, portanto, funciona como um seguro a quem está exposto. Quem tem contratos de preço fixo e já percebeu porque tinha contratos de preço fixo não vai nem suportar o custo do mecanismo, nem vai naturalmente beneficiar da redução do preço de mercado. Nós vamos socializar custos e benefícios, portanto nós vamos pegar em ganhos não estimados do sistema e vamos suportar o custo do mecanismo mais a redução do preço e nós, esta medida é uma medida temporária e excepcional. E portanto o objetivo é muito simples, é dar previsibilidade aos consumidores, especialmente aos setores económicos e industriais que estão mais expostos ao mercado de eletricidade em virtude daquilo que é a sua atividade económica. E aquilo que nós podemos dizer é, face à média, face a um valor de 230 euros megawatt, que poderia, para o mesmo cenário, representar qualquer coisa como 180 euros de preço de megawatt-hora na eletricidade, o que daria uma poupança na casa dos 18%. E, portanto, como isto funciona como um preço máximo, o que nós podemos dizer é, se a circunstância que nós vivemos nos primeiros 4 meses, se tivéssemos tido um mecanismo, nós não teríamos pago os valores que pagámos desde o início do ano do ponto de vista de eletricidade, quem está exposto no mercado de eletricidade, mas teríamos pago um preço máximo de cerca de 180 euros. Isto é o funcionamento do mecanismo e aos objetivos em concreto que nós temos. Do ponto de vista da operacionalização, nós estamos a ultimar o processo legislativo, há uma expectativa de haver um Conselho de Ministros simultâneo esta semana, na sexta-feira, para a aprovação daquilo que são as peças legislativas de ambos os países, para depois podermos ter a validação final de Bruxelas e podermos implementar aquilo que é o mecanismo do ponto de vista nacional, obviamente que tem que depois ser supervisionado pela ERSE e implementado também pelos operadores nacionais. E, portanto, permite, volto a referir, é uma negociação que vem a confirmar a excepcionalidade ibérica que resulta da dupla condição de nós termos poucas ligações com o resto da Europa e, simultaneamente, termos uma estrutura de formação de preço no que diz respeito à produção de eletricidade, muito suportada a energias renováveis, o que nos penaliza extraordinariamente a formação do preço de uma forma marginalista pelo gás e que faz com que nós estejamos a pagar um preço muito excessivo e, ao mesmo tempo, também, obviamente, existem depois ganhos que não eram esperados pelo setor económico relativamente ao mercado de eletricidade. Desta forma, nós utilizamos esses ganhos não esperados para criar uma proteção para quem está exposto e criar maior previsibilidade do ponto de vista dos preços máximos no mercado durante o próximo ano.